Uma explosão gigantesca aconteceu no Parque Nacional do Yellowstone, nos Estados Unidos. Essa explosão foi registrada no dia 24 de julho de 2024. Não se preocupem vocês, tá? Não fiquem pensando se vai ser, com meteoro, o Yellowstone, uma grande praia. Não se preocupem. Querendo vocês ou não, de um jeito ou de outro, a extinção virá. Uma explosão gigantesca aconteceu no Parque Nacional do Yellowstone, nos Estados Unidos. Essa explosão foi registrada no dia 24 de julho de 2024. O Parque Nacional do Yellowstone, que é imenso, tem esse nome por causa disso aí. Então, durante um dia normal de visitação, haviam várias pessoas que estavam caminhando por uma passarela de madeira, enquanto admiravam uma espécie de geyser. E a explosão, sério, foi violenta. Ela arrebentou praticamente toda a passarela. Ninguém foi ferido pela explosão, mas mesmo assim as imagens são extremamente assustadoras.